Infelizmente, a minha mãe de prensa, nós enviamos a rede de prensa de partido de Cuiabá do Bano AVP. A gente quer buyback riba e ponto de seguro o que está desenvolvendo em Medagmavo, Avondmavo e também em multidisciplinar centro. Banda de pedir uma reunião pública, nós se perguntamos a parte da ministra. Mirando o hecho que portar presidente não ia a reunião para sobrar com o parlamento está em período de recesso e não se toma nota que isso aí é tomado lugar, então a reunião pública não vai chamar ainda. E nós esperamos que aconteça via de pergunta que nós fazemos, mas o ministro não faz isso aqui. O ministro está preparando para cair na Bolívia e não está contestando e preocupação com o time. Nós podemos tomar nota que depois que nós insistimos sobre o tema e que nós haja diferente reação de maior, que não pode escrever em, porque não estava tendo placa para pôr a pagar a escola real, porque o processo está com 5 pagas a escola real para escrever em. O ministro disse ok, para largar muito não escrever em e prometeu que em setembro não paga, não tem caso aqui, não paga a escola real. Ayer nós estávamos a chamada, que muito não lo havia chamada, para San Nicolás, classe 1, 2 e 3 lo não vai existir mais, não lo mestre bem, avant mavo, para bom. Que mesmo para nós, é aqui a trove, está limitar, nós vai limitar, nos roubem, é oportunidade para nos roubem, para assinar, não por, também tem a oportunidade de seguir estudia, e banda de aqui, massa 1, nós todos medagmavo a começar para sobrar quando estava de diferente jovem na idade de 16 anos ou até bom de 16 anos e dor de saque não por a participar na avant mavo agora que não medagmavo está agora afgescaft sai de informação que nós tem e tudo muito não se vai avant mavo dus para nós essa aqui está caminhando radical e está de lamentar para sobre um candidato de muito nang maestro nang gente nang com a work mesa de um vacance preparando para start back um ano escolar novo e tá aí na mesa confrontar com de vacance é típico costa aqui tá guardo assim trás de lomba de tudo gente mas nem avisa o processo tá baiendo o ministro não tá bem como piscar completo e tá bem como piscar na moche ando essa aqui tá um coisa de lamentar somita quere se botar governante responsável, portanto, nós vamos compartilhar boa visão e bom pensamento, que direção que riba, de caso aqui, avant-mavo, o banco é DPS em sua totalidade, mas nós espera transparência. Passou aceita é ponto número 1 que o governo aqui é permitir, que não lutar um governo transparente e que não vai praticar bom governação. Nós estamos aqui da outra dia em comissão de bom governação. De coisas que não está cana correto e o ministro aqui, o que ele avisa do parlamento também está, assina esta traja. Passou, ele não tem tempo para avisar a gente com o que vai fazer, para despejar a gente que está brincando contra, então está tarde e ele não está logrando sua meta. Então, de uma forma, escondi, clandestino, o ministro aqui está fazendo sua movimentação. Passou, mandei uma avisa, muito não vou chamar a avisa, comece a preparar para escrever em. Para bom, que me emociona, mas se começar, não vai buscar, em caso aqui, bus, ou uma maneira para transportar, qual vai risa e peso financeiro um viagem mais, vai ser extra mais difícil para emociona aqui para lograr, caminhar com Deus a criar espaço aqui para riba. Passou nossa visa, nós que riba, educação se que mucha. Hope de emociona aqui, que está emocionando por um outro motivo, não a logra de caba. Lagamos visa um school de dia, então na vida drop out, a criar espaço aqui, para toque, na por ti um diploma de na mão, na final de dia, então é acto não aqui, nós também volve obstaculizar o mesmo grupo de muitos não aqui, que nós sa, que facilmente por caia for, que vai bem, tem não hasta tem you, bancor e banco tempo bom, para hora nos caba, não é bom gestor, bancor e bem arriba, Mickey Man, nós também cria full um problema para o grupo aqui. E a trobe,
nossa apelação também aqui não para a reunião pública para vir para nós fazer a aclaração. Para nós podemos mirar uma entrevista de ministro, o ministro é canarão de Turco, porque não é Turco, está aqui da mesma coisa, está com uma fundação nova, ou está com uma fundação, não está bem, e um reino não está perdendo nada, e aqui, o que nós atende, já tem cortamento. Já nós escuta com classe 1, 2, 3, São Nicolás, não vai chamar mais, está para boa, mas vem tu me, nós atende com medo de mafo do Afrescaf, que o ministro não está sincero, o ministro está ganhando. E ministro disse que nada também cambia. Está disso os técnicos também bem. E agora nós temos com costa também agora que está fora de paquete que existia aqui para brindar-nos muito não. E oportunidade é que nós queremos que nós merecemos. Que é um governo que está visa o ser humano está central. Agora nós temos mira um dia mais que o ser humano está agora botando na banda. Está espalhando o ministro que espalha. E o que vai fazer que a placa? Não sabe. Passou se estava parado no sapato não. Dengue ministra até, agora com o presupuesto 2018 vai apresentar, caminho que estava tem 125 milhões de florim mais na gasto, lola para e diz, não aceita aqui, bamba é gasto não aqui, para o tempo embora se é, para o ministério garantizar, trabalho para o primo, para o irmão, para o para neto, tu ainda está dentro do vestido cantor, tu ainda aí um trabalho, então tu pensei, ah, o pueblo tem que pagar mais, e nos pobres muito não, que está... assistir um medo de mavo ou um avantavo, desse ano que vai sofrer, vai de essa situação aqui. Bando aqui também, nós podemos mirar que na MDC, o ministro a permitir no parlamento, a passo motion, que ele vai garantir que o MDC vai seguir funcionando na MDC, e nós temos a informação que o ministro vai seguir, saca, gente fora do MDC, no caso aqui, agora aqui, não tem terapista, que me observar se sente não pode funcionar mas nem se tapa só não tem um rende para observar e funcionar e para trazer plano e para seguir trás. Então nós estamos lamentar que o ministro aqui não está sincero se aceita o bichão, aceita o plano, como que eliminar a questão aqui, visa o povo que te segue o que te faz. Mas não de uma maneira escondida, botar maneira da visão holandesa, botar lá o departamento aqui, Blue Dot. E está de lamentar que o ministro aqui está fazendo a movimentação aqui. Banda de e tudo isso aqui é um de outro mochinão que nós podemos compreender tá e trazer dia. Posso dizer que trazer dia, nós podemos mirar como nessa a purba acaba para independizar e trazer dia aqui para quem quer um stechting. Ora que o sindicato apara duro contra a gente, nossa mira ela maneja lá atrás. Para agora que a trova tem o mesmo período de vacância aqui, e o ministro aqui a instalar uma comissão nova que vai trazer supostamente um plano novo, uma visão nova para trazer dia, que é menos por conta que o trazer dia vai cair bom de um certo tempo. Isso aqui tem meta de ministro, ela ganha um governo, ganha um rol no parlamento, visto que não, não também passa, para dar entrevista, nós podemos escutar bom. Ela é papia de rede não confirma que supostamente está mais na escolha. Então, é não místico e o maestro de escolha. Que é mais de místico tudo rende. Que é de um que me está pisa tudo rende. Que é o que de DPS, entre outros. Esse não é de MDC. Esse não é de Amtraimer Dia. Você começa a buscar a sua firma para parar duro contra o ministro aqui. Para o ministro aqui, está mostrando que sua direção está para independizar. E Traimer Dia aí também. Para o maneiro sa nossa tarde, já agora independizar. Agora botar o do Stechting. Esse não é que estava de traja para nossa tarde. Estava a cair junto com o Traimer Dia, não estava a entrar junto, tem um mesmo edifício. Já não como se inscreve nessa canal, passou a sair de Binus Techten e Traimer Dia, estava em Binus Techten, bom de governo aqui, bom de ministro Lundi Lamba, passou a sair da sua meta, ela rumo ega, ela ganha, assim, nada não está passando, mas não sabe que eles têm informação que o grupo não que ela bota, que ela institui para atender com o DPS, a seguir com o processo para independizar, está diz, mas nem avisa um rato passar, e não está como piscar completo, está na morte e está partindo, e isso aí, nós também queda vigilar, e nós estamos lamentando que o ministro aqui não está respeitando o parlamento, tem sentido que mais de 3 semanas passadas, a mandar pergunta, repetir aqui, sem papel de outro, não, e o ministro aqui não está contestando o parlamento. Botar aí a pergunta não, por escrito, botar. Na tá bom dever de contestar a inquietude que o parlamentário está dirigindo na boa pessoa como ministro e nós estamos mirando que o ministro aqui não está a cessar aqui, passou a saco, olha que o preto e o branco, em pouco cambia mais, em pouco escreve mais, passou a nossa garanhão bem a mais da ganha. E essa aqui está de lamentar, passou nós estamos apiando aqui de futuro de nos unam para garantizar que nos unam
tem bom futuro e que tem oportunidade. E sabe que tem gente não que sabe que o governo que está tem logo lá que nos jovens não vão. E agora nós estamos mirando a realidade que está passando com os jovens não vão de manejo de governo aqui. Nós estamos mirando um tremer dia que põe não um dia mais de um stichting que vem trazendo um tremer dia preparado. Nós estamos mirando um MDC que está nesse caso aqui multidisciplinário centro caminho que cria a possibilidade com muito não. Que tem qualquer problema, seja de comportação ou de para estudar, para trazer de um espaço a parte, para dar uma oportunidade real para por atender com qualquer onde situação que tem que estrova com a estudar de uma maneira eficiente para atender com a situação e para depois, até muito aqui, portar back de sua classe e raiando guia. E agora nós estamos mirando com pouco a pouco a menina está eliminando. E departamento aqui também, nós vamos visitar o departamento, nós apuntamos o ministro dentro da reunião pública. O ministro nos escuta como que foi três classes em assinam. Um, nós que pedimos para o pagatino que está aqui, para você vai criar problema e seguro e câmara como que rinca é um classe de gente. O ministro dentro da reunião pública avisa, essa é não tem intenção, ao contrário, ele vai garantizar. E no caso aqui, existência de MDC e agora nós estamos mirando com isso aqui. Não está guardando assim, ao contrário, está buscando maneira de sacar tudo rende, pôr em termos que e de forma aqui o departamento não pode funcionar de maneira que está. E, sem dúvida, o processo não está tomando lugar na avançada e meia da comando. Então, para nós, está queda algo alarmante, algo preocupante. Nós está mais ou menos na três semanas, mais ou menos, mais falta de vacância. E está com quantidade de gente, lo vai haja surpresa, ora na minha fora de vacância, para falta de transparência. Caminha com o ponto número um de programa de governação de partido aqui, ou de meu dicho de coalição aqui, estava tá transparência de governação. E agora, nós estamos mirando com não tem transparência, ao contrário, turcos escondi, ante tudo gente, cada dia está haja surpresa acerca, mas não me avisa, é muito não. Haya uma chamada e disse que não nota vai ter avo na San Nicolás mas preparar para como se escreve na playa só então agora elimina meda com avo também agora elimina nota agora se mudem de 5 ou 6 anos escreve na avo avo só nota vai ter meda com avo mas aceita a chamada que muito não haya aceita a chamada que nós também haya de maior não hobby preocupar riba a situação aqui. Eliminar o mapa completo e botar a fonte mapa. A fonte mapa, tu muito que tu tem, mas tu bem para bom. Não tu vai ter a fonte mapa. É classe também, correto. Passou, é exame classe, não tu vai round off. Ah, ok. Em teoria, eu outro não, tu que tu start of que tu tem de acaba, mas tu bem para bom. E para nós é algo muito preocupante, passou, mas nós tu sa, o transporte está caro. Caminho da escola, de manhã à noite, e não tinha transporte, muitas vezes cana para chegar na escola, e estava a vir um problema seguro. Sim, nós saímos de maior, correto. Não foi de maior, porque basta, muitas vezes, ir para a mala. É que só não vai para a dieta, sabe? Arriba. Se tem certa idade, ela não sabe. Bom, a gente espera que recapacitar, porque eu também sei que tem ideia para o splete, mas a nossa escola que não usa de noite, não sei que tem espaço, em todo caso, para tudo muito nem, mas tem receita do que o ministro pensa, ah não, está mais barata, meu nome é de mais maestro, meu nome é de mais escola, para suportar meu pai, até essa classe mais grande, tem esfera aí, mas tem o ministro pensa, tem a tropa de espaço, faz parte, e se mira aqui com vou pôr duna na qualidade na estudiante. Ele está maior na recebi informação. Informação.
Deus percebe nós também está sendo nos pergunta, mas nós queremos permanecer confirmar ou refutar. Permanecer não te contestar. Esse é o problema que nós temos. Se eu me quero um maior de exame com ele, ele vai inventar que ele vai me chamar. Tipo, eu estou com convicção também para ele. Depois eu pago para ele, pago para a pastilha, primeira mão, sua, na EPI, e talvez eu vou começar a pagar na renavinha de 16. Correto, não que não está quadro de verdade, essa é a etapa de verdade, e na final, se nós escutamos a entrevista que a menina está dando, ela cambia. Ela precisa de urgente para escrever, então, Zorxi, para buscar o que ela está pagando, promete que a Anha, acadêmico, com isso, mas promete que o setembro ela está pagando. Então, ela cambia, para a regra está batendo, o mês tem, o recibo de pago de mão, para o pôr, vai inscrever. Na EPI. Essa é a regra. Então, está botando a trove. Agora, quando ela funga, e mete a mão, e afanta a mão, bota um certo novo, um certo a vai aplicar com uma regra que está aplicável no caminho que não está funcionando. Segundo, o qual é chamado que nossa raia está dando uma ideia para aqui que ela se passou a também eliminar a escola de São Nicolás, que não me estende de Senhora Wedfield mais. Está assim, é para bom. Esse é este que tem sua meta. Tá? E esse é, basado em chamado que nossa raia, tu costa indicar que a hora que me eliminar São Nicolás, não me estende de diretor, não me estende de trabalhador, não me estende de UN mais. Esse é o qual a mim posso sacar fora para trover. Pensei não está se pergunta, para nós não vai especular, para no momento que o menino não está dando uma contesta, botinho vai começar a especular, para sobre para Kiko, para começar para Kiko botar mande a pessoa na casa, botar stop o processo completo, para Kiko botar bem custeiro, não me quer botar tudo ainda funcionar não. Se porque bem custeiro me diz como está usando o mesmo grupo que botinho, o mesmo cabeçante que botei cá, o mesmo time, o mesmo body que botinho, para Kiko comece a começar com algo novo, para sobre dando uma indicação que está corta, porque vai corta. E a trove, a outra é a mala que a mochila aqui está raia. Bissando não que não me inscrevi para boa, passou meia da mava, entre outros. Não vai existir mais, está bissando para Kiko, não me sentir senhora Wedfield mais. Passou para boa, para boa, para esta conta, não me sentir para riba mais. Para a menina, não está bem delante de uma explicação. Agora nós miremos a trove, agora nós miremos em entrevista, da maneira predicada, predicada. Não, não está confundindo com isso, o santo comira, com o nome de sete meta, a ideia da direita coisa, mas o que nós escutamos agora é uma coisa full diferente. E o ministro me sale, com sua casa vestida e se chora, e seita me manejo. A mim também será, avon mavo, e meta que mavo na San Nicolás, me ta buta turgente, é um papão e coisa acaba. E seita me meta, passou me dispara, passou me de assim A, passou me de assim B. Para não que das esconde atrás de costas, a doutor dia é maior do que a surpresa. Mas eu tenho um grupo aqui, tem gente que está com a vacância, com não a chamada aqui. Que a hora não chega, tem uma surpresa da vida para lá. Então, não porta, educação porta surpresa. Tem educação, eu tenho que planificar. Who fail to plan, plan to fail. Eu tenho que planejar para toda a gente saber o que está esperando. O que tem para lá. Eu não vou tirar para o futuro de gente. Então, vamos ser bem delante e ver se maneira que está. E não ganha ainda, não, tu costa bom, que dá para tranquilo. Então, pouco a pouco, maneira da bisa, e ratão não está sali, e puíto não está sali, for de macuto. Então, eu pensei, maneira da bisa, nós também queda. Ribecaço, nós espera que a menina se possa contestar. Passina toda a chamada, e-mail que nós está aí, nós podemos contestar. Se não tem mais pergunta, dá-lhe a oportunidade.